Oi, moçadinha! Tudo bem com vocês? Vocês sabem que aqui eu moro no sítio, não é? Porque eu amo o contato com a natureza. Gostaria de contar uma história que aconteceu comigo aí esses dias aí. Ontem, por acaso. Vou lá falar para vocês, então. O que eu mais gosto de fazer aqui no sítio, depois de cuidar da plantação e das criação, é pescar no rio que tem pertinho aqui de casa. Ontem fui pescar, mas não foi daqueles dias bons, não. Quando levantei cedinho e saí de casa para ir pescar, já senti um vento gelado que arrepiou todos os cabelos do corpo. Ouvi os passarinhos e percebi que eles estavam voando baixo. Logo pensei, vai chover. Mas resolvi ir assim mesmo. Cheguei na beira do rio e fiquei quietinho, ouvindo o barulho das águas. Como isso me faz bem? Joguei o anzol na água e fiquei esperando os peixinhos mordiscarem. Enquanto os danados não fisgavam, comi uma maçã bem gostosa da macieira que temos no pomar. Avistei então uma flor linda que estava na beira do rio. Fui lá dar uma cheiradinha na flor. Delícia de cheiro! Foi aí então que ouvi um barulhão, um trovão! E logo começou a chover. Deixei todas as minhas coisas na beira do rio e corri aqui para casa, porque já viu, né? Velho não pode com friagem. E fim! Vocês viram quantas experiências tive numa manhã só? Então, gostaria de propor para vocês aí nas suas casas, junto com seus familiares, a experimentarem algumas coisas. Assim como aqui na roça tem muita coisa verde, peço que procurem em suas casas ou na rua de suas casas uma coisa verde, se possível, da natureza. Peço também que sintam o sabor de alguma fruta que tem aí. Com relação ao tato, peçam para os seus familiares jogarem um pouco de água fria e depois água morna em suas mãos. Também quero pedir que sintam o cheiro de alguma erva aromática que tem aí. Pode ser manjericão, hortelã, também pode, por que não, uma flor. E por fim, ouçam o som dos passarinhos que tem pela redondeza aí. Assim poderão sentir muitas das coisas que sinto aqui no meu sítio. Um abraço a todos!